está você, incisivossauro? Só fica paradinho, bem aí, quase. Dainá, adivinha? Botaram na internet o meu desenho favorito de quando eu era criança. Você tem que ver. Ah, achei meu sanduíche de mortadela. Pai! Dainá! Você assustou o incisivossauro. É esse carinha aqui. Eu tô tentando pegar uma pena dele pra completar a minha coleção de penas de dinossauro. Olha, já tem a do Sinornitossauro, do Dromeossauro, do Microraptor, Troodonte, Pterizinossauro, Compsognato, mas olha o que tá faltando. Do Incistilossauro? Incisivossauro. É uma bela coleção, miúda. Eu vou lá limpar o meu pé e depois a gente vai ver uns desenhos. Eu já volto. Eu tava esperando lançarem esse desenho há um tempão. Eu assisti ele todo sábado de manhã. Você vai adorar. O quê? Não achou engraçado? É um clássico. É a raposa e a lebre. O que é uma lebre? O coelhinho é a lebre. É como chamavam antigamente, eu acho. Nos tempos das antigas? Assiste aí. Ai! A raposa tá bem? Ela tá ótima. A raposa tá sempre tentando pegar a lebre. Ela deve estar com muita fome. Não é engraçado? Sabe o que é engraçado mesmo? O incisivossauro, do tamanho de um frango, bem dentuço, um dino super rápido, é um terópoda, assim como o T-Rex e o dromeossauro, e um bando de comedores de carne. Ah, então você usou o meu sanduíche de mortadela como isca, mas não vai fazer o mesmo com esse. Olha o que vai acontecer. A raposa cavou um buraco e colocou a cenoura como isca pra lebre. Adivinha o que vai acontecer? Eu não sei, mas acabou de me dar uma excelente ideia de como conseguir aquela pena. Tudo bem, mas anda logo, você vai perder o... Ela nunca aprende! Dana! Mais perto. Mais perto. Um pouco mais. Isso aí. Sanduíche delicioso. Quê? Por que você não caiu no buraco? Oh. Você só precisava pisar aqui. Eu devia ter sacado. Você é de porte pequeno. Provavelmente muito leve pra cair no buraco. Preciso de um novo plano. Oh. Eu já volto. De novo. Pai, o buraco não funcionou. Nunca funciona com a lebre também. Esse é meu. Queria ter imaginado isso antes. Olha o que a raposa tá tentando. Uma armadilha que vem de cima. Ser leve não vai ajudar o incisivossauro a escapar dessa. Sinto muito, mas isso também não vai funcionar. Oh. Eu não tenho
numa rede, mas acho que essa caixa serve. Isso! Agora é só pegar a minha pena. Hã? Cadê o incisivossauro? Você furou a caixa com seus dentinhos afiados. Eu vou voltar. Vem, vem que não tem. E o que é que você fez com a caixa do escorrega? Mordeu ela toda? Eu não. Foi o incisivossauro com seus dentinhos afiados. Então não pegou a pena? Não. Ele é leve demais pro buraco e muito mordedor pra caixa. Vou precisar de outra armadilha. Dana, dá isso aqui. Acho que você é a raposa que não tá sendo rápido bastante pra pegar a lebre. É isso! Eu preciso ser mais rápida que o incisivossauro. Eu não tenho nenhum jato, mas eu tenho um... escorrega de água! Sem problema. Eu já trouxe tudo pra fazer outro sanduíche. Mas acabou a mortadela. Você venceu. O quê? Tá comendo só o alface? Mas você é carnívoro, não é? Acho que não. Isso significa que você é um herbívoro numa família de carnívoros. Que descoberta incrível! E acabou de me dar uma ideia. Um tomate por uma pena? Valeu, incisivossauro! Pai, adivinha só? Conseguiu a pena? Sim. Coleção completa. E não é só isso. Toma, pai. Tá meio molhado e sem alface. Mas obrigado. De nada. A seguir, mais Dino Day.